Que te dizer de pronta? Conto. Hã? Não, do Chico. Estamos a torrar de gasteiro. Estamos a torrar de gasteiro. E que vou andar de... A Segura. A Segura? É, fui andar a Segura monta a trabalhar. Devo meter-se a escarpar, sim. De Segura. Aliás, quando vi que o variante... Estava para passar, não? Uhum. Realmente vou engraçado que esteve, sabe? Me vou escruçado, vou andar em Goi. Mas não podia chegar uma TV atiando-me. Atiando o grudeão de lobo, a real conta e a uso. Já não tinha passado um homem. Ele deu um choque de orelha de andar, não? Uhum. De choque. Mas a fata... Tio, foi dar um neto, gostou. Passou-se agora, isto eu cheguei mesmo, né? Não, só nesse. E técnica. E tinha mesmo bala o andante. E tinha mesmo o zona. Não, faça-se o andante. Ah, essas coisas aí já aproveitam uma cante. Que eu não.